Graças a Deus. Eu quero cumprimentar a todos os presentes com uma boa tarde e a paz do Senhor. E em nome dos noivos, eu quero pedir perdão a todos os convidados por um pequeno atraso. Mas, graças a Deus, vamos participar deste momento tão importante na vida de vocês. E eu tenho certeza que as mãos de Deus estarão estendidas para os abençoar neste dia. Pois este é o propósito que vocês vêm até este altar neste dia. E para que isso aconteça, nós precisamos fazer uma oração, pedindo para que a presença de Deus esteja neste lugar, para que este não seja outro, senão o altar do Senhor. E eu não quero fazer esta oração sozinho. Eu quero convidar a todos os que estão presentes a se unirem comigo em uma palavra de oração, para que a presença de Deus esteja entre nós e aconteça aquilo que esse casal mais precisa e mais deseja neste dia, que é a bênção de Deus. Vamos orar, meus irmãos, pedindo a bênção de Deus, pedindo a presença de Deus. Bondoso Deus e Pai, nós estamos, Senhor, reunidos neste lugar. E o nosso propósito aqui hoje, Senhor, é, Senhor, se não outro, de pedir a Tua bênção. E para que isto aconteça, pedimos a Tua presença, Pai. Que este lugar, Senhor, seja, Pai querido, um lugar de adoração, um lugar de louvor. Que a partir deste momento nós consagramos, Senhor, este altar a Ti, Pai querido, para que a Tua bênção aconteça, para que o Teu nome, Senhor, seja glorificado na vida deste casal. Nós pedimos a Tua presença e certo que o Senhor nos ouve neste dia, nós Te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Os convidados podem tomar os seus assentos. Eu prometo que vou ser bem breve, mas não posso deixar de falar aquilo que Deus tem colocado em nosso coração. Mas antes, eu preciso fazer uma pergunta, e é uma pergunta muito importante. Eu precisava saber se é de livre e espontânea vontade que Nayara Dantas vem até este altar neste dia e deseja se unir em matrimônio com João Pedro Constâncio. Sim. Graças a Deus, João. Entendemos que não foi pressionada. João Pedro, é da sua livre e espontânea vontade que você deseja se unir em matrimônio com Nayara Dantas? Sim. Graças a Deus. Aos presentes eu pergunto se tem alguém aqui entre nós que se opõe à união deste casal, que se manifeste agora ou se cale-se para sempre. Não tendo manifestação, nós vamos dar sequência e eu gostaria que para isso acontecesse fazer leitura de um texto da Palavra de Deus muito conhecido por todos nós, que se encontra em uma carta que o apóstolo Paulo escreveu a uma igreja que estava vivenciando um momento muito lindo, um momento maravilhoso espiritualmente. E ele vai dizer que tudo isso que estava acontecendo naquela igreja, de nível espiritual, era porque existia algo importante ali. Era porque existia ali um sentimento. E este sentimento é o maior sentimento que pode existir. E esta epístola de 1 Coríntios capítulo 13, versículo 1, Paulo escreve assim: eu poderia falar todas as línguas que são faladas na terra e até no céu, mas se não tivesse amor, as minhas palavras seriam como um som de um gongo ou como um barulho de um sino. Poderia ter o dom
de anunciar mensagens de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé que até poderia tirar as montanhas do seu lugar. Mas se não tivesse amor, eu não seria nada. Poderia dar tudo o que tenho e até mesmo entregar o meu corpo para ser queimado. Mas se eu não tivesse amor, isso não me adiantaria nada. Quem ama é paciente, é bondoso. Quem ama não é ciumento, nem orgulhoso, nem vaidoso. Quem ama não é grosseiro, nem egoísta, não fica irritado, nem guarda mágoas. Quem ama não fica alegre quando alguém faz uma coisa errada. Mas se alguém, quando alguém faz o que é certo, este se alegra. Quem ama nunca desiste, porém suporta tudo com fé, esperança e paciência. O amor é eterno. Existem mensagens espirituais, porém elas durarão pouco. Existe o dom de falar em línguas estranhas, mas acabará logo. Existe o conhecimento, mas também terminará. Pois os nossos dons de conhecimento e as nossas mensagens espirituais são imperfeitas. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é imperfeito desaparecerá. Quando eu era criança, falava como criança, sentia como criança e pensava como criança. Agora que sou adulto, parei de agir como criança. O que agora vemos é como uma imagem imperfeita, num espelho embaçado, mas depois veremos face a face. Agora o meu conhecimento é imperfeito, mas depois conhecerei perfeitamente, assim como sou conhecido por Deus. Portanto, agora existem essas três coisas: a fé, a esperança e o amor. Porém, a maior delas é o amor. Amém? Esse texto, Paulo, ele nos ensina que não existe nada maior e melhor do que o amor. Ele compara até mesmo os dons espirituais com o amor. E ele diz que o amor é superior a todas essas coisas. Tudo vai passar um dia. A nossa vida espiritual que vivemos e conhecemos aqui na terra, o nosso conhecimento, as mensagens que pregamos, tudo vai terminar. Mas Paulo diz, o amor é eterno. O que existe dentro de vocês é eterno. E deve ser tido como eterno, mantido como eterno. É um sentimento que não dá para se explicar. Não tem como se descrever. Um dia se olharam, se apaixonaram, se enamoraram e hoje estão se casando. Isso acontece porque existe o amor dentro do coração de vocês. E este amor não foi o homem que colocou. Não foi o João Pedro que colocou no coração da Nayara. Não foi a Nayara que colocou no coração do João Pedro. Nós acreditamos que foi Deus. Deus colocou um sentimento muito maior que qualquer outra coisa, de um para com o outro. E este sentimento ele deve ser cultivado todos os dias, com atitudes, com gestos,
com o comportamento. Precisamos entender que para que este amor continue, nós temos que alimentá-lo. Alimentá-lo com palavras, alimentá-lo com muitas coisas que ao longo do dia vão acontecer. Um carinho, um gesto, algo que vai fazer a pessoa entender que ela é importante para nós. Muitos se casam achando que vão ser felizes. O casamento, ele não traz felicidade. Quando nós olhamos para a Bíblia, nós vemos um homem chamado Adão, que foi criado por Deus. E ele foi criado só. Mas a Bíblia não diz que Adão era infeliz por não ter uma companheira. A Bíblia diz que não era bom que o homem estivesse só. Porque ele recebeu de Deus e receberia de Deus muitas tarefas. E Deus viu que essas tarefas ele não conseguiria realizar sozinho sem a ajuda de uma adjuntora. Alguém semelhante a ele, como que se estivesse do lado dele para o ajudar. Então Deus fez Adão cair num profundo sono. E de uma de suas costelas, diz a Bíblia, que Deus tirou e criou a mulher. Tudo aquilo que faltava no homem para que ele cumprisse, para que ele realizasse a sua tarefa, os seus objetivos, Deus colocou na mulher. E a mulher é esta, que está ao lado de um homem para o auxiliar, para o ajudar. É a parte sentimental, é a parte emocional. É a parte que a Bíblia diz que o apóstolo Paulo escrevendo é como um vaso mais fraco. Mas muitos interpretam errado esse versículo, achando que é menosprezando a mulher, não. Quando nós olhamos para uma taça de cristal, ela é muito valiosa, preciosa e bonita. Mas ela não pode sofrer muitas quedas. Porque a qualquer queda, ela pode se quebrar. Assim, João, você precisa entender o coração de Nayara. Ela é sensível, muito valiosa, muito preciosa e útil. Porém, muito sensível. Precisa tratar com carinho, com cuidado, com amor, com zelo. Quando vamos transportar coisas preciosas, embrulhamos bem, tomamos muito cuidado, guardamos em um lugar seguro. Assim, João Pedro, Nayara precisa ser tratada. Com bastante cuidado, com bastante zelo. E assim sendo, você sempre terá o amor de Nayara. E Nayara, quando for tratar com o João, ele é mais grosso, ele é mais racional. Ele é mais explodido. Assim é o homem. Mas a mulher tem o seu jeito de conseguir, de administrar, de colocar a sua emoção, de colocar o seu carinho, o seu amor e o seu jeito feminino. E eu tenho certeza que Deus vai abençoar o relacionamento de vocês, como já tem abençoado. E o nome do Senhor vai ser glorificado. Um conselho eu deixo para vocês, como pai e como sogro: nunca deixem de buscar a Deus. Nunca permitam de não estar na presença de Deus. Sempre estejam. Porque muitos casais e casamentos de hoje em dia se ruinam e terminam exatamente por causa disso. Pela falta de Deus. Hoje vocês estão aqui, estão buscando aquilo que vai fazer com que o relacionamento de vocês, com que o casamento de vocês perdurem, que é a bênção e a presença de Deus. Mas nunca se esqueçam que todos os dias, assim como hoje, João angustiado, esperando, ansioso, Nayara se arrumando, se preparando,
e descendo as escadas, veio ao seu encontro e os dois juntos vieram à busca daquilo que vocês entendem que é aquilo de mais importante na vida de vocês, a bênção de Deus. Sempre façam isso, ainda que isso cause angústia, ainda que isso cause desespero e ansiedade, João Pedro. Mas faça, busca a Deus. Nayara, ainda que isso te custe um dinheiro, um tempo, um momento, ainda que você tenha que se apressar, mas busque, porque certamente a mão de Deus estará estendida sobre a vida de vocês e o nome do Senhor será glorificado. E para selar esse compromisso, para selar essa união, nós temos as alianças. E eu gostaria de solicitar que entrasse as alianças. Mãos, este metal que é o metal mais nobre que existe, que nós conhecemos, ouro. As alianças são confeccionadas e fabricadas com esse material porque ele é um material puro. Para que chegasse a este ponto, este ouro foi purificado no fogo. Ele passou por temperaturas muito elevadas para que se tirasse toda a impureza, para que este material ele não viesse com o tempo a se enferrujar, a rachar, a trincar. As nossas alianças são feitas de ouro, não são por acaso, são por esse significado. Porque o nosso relacionamento, ele deve ser um relacionamento puro. Ele deve ser um relacionamento que seja provado, como que pelo fogo. E eu tenho certeza e convicção de que, como conheço a vida de vocês, esse relacionamento foi provado. E é por isso que vocês estão aqui hoje. E assim como essa aliança, ela não contém emenda, ela não contém nada que a contamine, que assim seja o relacionamento de vocês. Que nada possa contaminar. Mantenha o manancial de vocês puro, purificado, santo, na presença de Deus. Não deixem que o tempo tragam qualquer vestígio de ferrugem no relacionamento de vocês. Esteja sempre lustrando, esteja sempre cuidando. E quando alguém passar e olhar na sua mão esquerda, vai ver Nayara,
ama alguém, tem um compromisso com alguém, fez uma aliança com alguém. Então sempre use. João Pedro, quando alguém olhar para o seu dedo e ver um jovem bonito desse, parecido com o pai, vai olhar na sua mão esquerda e vai ver as alianças. E vai dizer, ele tem um compromisso. Ele fez um pacto. Ele fez um propósito com alguém. Ame e seja fiel a este pacto que vocês estão fazendo hoje. Não estão fazendo diante de testemunhas apenas. Estão fazendo diante de Deus. Quero entregar a aliança ao João Pedro. Vira de frente para ela. Repete comigo. Eu, João Pedro. Eu, João Pedro. Prometo te amar. Prometo te amar. Te respeitar. Te respeitar. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Na riqueza e na pobreza. Na riqueza e na pobreza. Todos os dias da minha vida. Todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. E como prova do meu amor. E como prova do meu amor. Receba esta aliança. Receba esta aliança. Coloca na mão esquerda dela. Eu, Nayara Nascimento Dantas, prometo te amar, prometo te amar, te respeitar, ser fiel a ti, ser fiel a ti, em todos os momentos, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na saúde e na doença, até que a morte nos separe, até que a morte nos separe, e como prova desse amor, e como prova desse amor, e dessa fidelidade. E dessa fidelidade, receba esta aliança. Receba esta aliança. Tô um pouquinho nervosa. Eu preparei umas palavras. E eu gostaria de estar dizendo para você que se eu não chorei até agora, então se prepara, que esse é o momento certo para isso acontecer. Porque não tem como lembrar de tudo que vivemos juntos e não se emocionar e perceber que em todos os momentos a mão de Deus estava sobre nossas vidas e sempre está. Hoje, neste lindo dia, entrego a você mais uma vez o meu coração, com todo amor, carinho e ternura de quando te conheci. Eu prometo te amar com o mesmo amor e desejo e convicção que tive quando você chegou na igreja do Jardim Paulista 1 e pensei, Nayara, não precisa se preocupar, se eles se mudarem para outra igreja, vocês vão estar juntos. Prometo estar ao seu lado, da mesma maneira e intensidade que você esteve ao meu lado, nos momentos mais difíceis e quando eu pensava que não havia mais luz no final do túnel. Eu prometo ser fiel, te apoiar, ser sua eterna namorada. E o último e mais importante, eu prometo sempre lembrar que temos um Deus que cuida dos mínimos detalhes. Eu te amo. Eu quero convidar a todos os presentes a que se coloquem de pé junto comigo. Eu quero convidar meu companheiro, meu amigo, pastor Christian Rocco. Vem aqui. Quero convidar os pais a que se aproximem. Os padrinhos têm uma responsabilidade muito grande de estender as suas mãos e pedir para que Deus venha selar este momento. Que Deus venha confirmar esta união. Então nós vamos orar juntos. Pastor Christian Rocco vai nos elevar numa palavra de oração, abençoando este casal, abençoando esta família que se inicia ou que já existe, em nome de Jesus.
Graças a Deus. Estenda as suas mãos para cá. Pai Santo que estás nos céus, em o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, neste momento, ó Pai, invocamos, ó Deus, as tuas bênçãos, ó Deus, sobre a vida do João, sobre a vida da Nayara, Senhor Deus, sobre a vida da sua família. Pai Santo, é um momento ímpar na vida dos teus filhos, aonde sabemos, ó Deus, que o Senhor sempre estará e está presente, Senhor Deus, no casamento. Que as tuas mãos, ó Deus Pai Todo-Poderoso, sempre esteja estendida sobre esta família, Senhor Deus, a qual é constituída segundo a tua santa palavra. Ó Deus, não se aparte, Senhor Deus, nunca a tua presença da vida deles. Continue lhe dando sabedoria, graça, e que eles consigam, Senhor Deus, alcançar todas as bênçãos, ó Deus, que vem da parte das tuas mãos, com toda a graça e bondade do nosso Deus e Pai. Ó Deus, nós os abençoamos em o nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus, muito obrigado, pastor Christian. Como ministro do Evangelho de Jesus Cristo, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. E os convidados quiserem aplaudir o casal. Tem que beijar de novo? Pode beijar a noiva. Agora chega. O pai da noiva está aqui do lado. Recebam os cumprimentos dos padrinhos, dos convidados. Deus em Cristo vos abençoe grandemente em nome de Jesus. Thank you.
João Pedro e Nayara, que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e consolação do doce Espírito Santo do Senhor, esteja sobre as vossas vidas, não só hoje, mas desde agora e para todo e todo sempre. Vão em paz, Deus os abençoe. Thank you.
vosso convite de ser padrinho e madrinha e a todos vocês convidados. Eu agradeço do meu coração. Yeah.
Santo de Israel, luz do mundo, Galileu.
nosso teto é o céu, e a nossa lua é de mel. A nossa casa é a nossa ilha, e a nossa cama mar de alegria. Vamos fugir pra lá e sobre o dia papiar, ao pé do ouvido gargalhar. Somos amigos a se beijar. Meu maior bem é você, meu bem. Meu maior bem é você, meu bem. Meu maior bem é você. É só você, não é mais ninguém. Incrível, é você na minha vida, bebê. É você. Seu sorriso de criança, sua alegria que irradia, seu coração sensível e amoroso, seu cérebro e pensamento, espírito dedicado a Deus. Não existe maior presente hoje do que você pra mim aqui nessa terra. O nosso teto é o céu, e a nossa lua é de mel. A nossa casa é a nossa ilha, e a nossa cama mar de alegria. Vamos fugir pra lá e sobre o dia papiar. O vídeo é bem pequeno, mas foi feito com carinho por todos nós. Vem uma salva de palmas pra eles.